algumas pessoas disseram que ele tem grande chance de poder voltar a andar. Existe uma chance real, real de você voltar a andar normal. Sim. Inspiração, mano. Parabéns. Muito obrigado. Obrigado, mano. Obrigado. Não, eu que agradeço. É eu que agradeço. Eu quero te agradecer por isso aqui, mano. Por favor, se alguém puder ajudar, manda uma mensagem, vamos fortalecer o amigo. Tem algum sonho na tua vida, a não ser esse de voltar a andar? Fala galerinha da Growth, é o seguinte, tô aqui com o Giga, a gente tá conhecendo mais a história do Josué Gorila, Gorila Albino no Instagram. É um moleque muito maneiro que tem se dedicado muito ao esporte. Já conheceu o Giga há muito tempo? Já, há muito tempo. De onde tu conhece esse maluco? De onde tu conhece o Giga? Eu conheço ele na Mansão Maromba. Ah, tá, não foi na sauna. Não. Ah, tá, entendi. Mas ele treina a perna, viu? Hã? Ele treina a perna. Tu treina a perna? Treino. Sabe que eu queria estar te perguntando isso, mas eu achei que não ia poder perguntar? Não, pode perguntar. Pode perguntar. Tu treina a perna mesmo? Treino. Como que tu treina a perna? Eu treino flexora, extensora, aí eu pego, depende da máquina, eu consigo pegar 80 quilos. Tu tem um movimento ainda, não tem? Sim. Só não tem total. Total, total. E por conta disso, por não ter movimento, não ter estímulo, o músculo dá uma atrofiada, certo? Sim, exatamente. Ah, tá. Legal. Então, o Gorila, ele sempre amou a musculação, sempre deu o jeito dele de treinar. Sim, eu vejo na forma dele, e o sonho dele era competir. É, mas a gente sabe hoje, para competir não é fácil, principalmente para inscrição. Para começar uma inscrição de campeonato, hoje é 600 conto. Então, no atual cenário que a gente passa no atual cenário que a gente passa hoje no Brasil, 600 conto é o auxílio. É mais que um... Receber auxílio? Tô recebendo. Tá? Então já separa. Já tô guardando tudo. Não, tô brincando. Calma, não precisa de um lugar que gosta de guardar, não. O Giga falou que vai vender um tênis dele lá e vai ganhar um dinheiro. Aí a gente vai. E aí a Growth, como sempre, inovadora, pioneira, a Growth soube da história do Gorila e falou: não, mano, vamos ajudar esse cara. Né? O moleque é dedicado, gosta mesmo do que faz, faz na raça. E a Growth pegou ele para esse projeto. Porque é difícil uma pessoa nessa condição treinar na condição que ele treina. É, então, eu até vejo uns vídeos na internet, né, de pessoas que usam difícil. Cadeirante. Depois ele vai mostrar o shape, você vai ver o shape dele. Tem muito cara que compete normal, não tem o shape que ele tem. E outra história dele, Léo, você vai fazer as perguntas para ele também, é que houve... algumas pessoas disseram que ele tem grande chance de poder voltar a andar. Algumas pessoas têm? Do meio médico. Fisioterapeutas... Pessoas da área, né? E a Growth também falou, vamos atrás disso. Tá, peraí. Então, existe uma chance real, real de você voltar a andar normal? Sim. Quem te disse isso? Um médico, uma médica minha que acompanhava eu desde pequenininho. Ah, uma médica mesmo? Isso. Ela é especialista nesse teu caso? Exatamente. Ela falou que existe real uma real chance disso acontecer. Tinha a possibilidade, se eu tivesse continuado na CD ainda, fazendo os movimentos, eu não precisaria da cirurgia. A fisioterapia contínua poderia ter revertido. Como o acontecimento da minha família teve alguma mudança, por conta de uma falta, eu tive que ser retirado do hospital. Porque são rígidos. São uma fila imensa. Você perdeu o tratamento porque você faltou um dia. Apenas um dia. Apenas Fala um a dia. Verdade, foi só um dia. Apenas um dia. É muita gente, né? A CD é muito disputada, é um órgão muito sério que, mano, reabilita muita gente e é muita gente querendo entrar. Então, mano, se você for... É meio mundo cão, mas tem que entender quem tá de fora também. Sim, a gente se revolta quando conhece alguém, mas assim, dá pra entender. Tá. E aí é onde entra nosso amigo aqui, o Mário, certo? Isso aí. Ele tá vendo aí a possibilidade do Gorila voltar, fazer o tratamento. Tá, então tem dois jeitos aqui, é isso? É isso aí. Já peguei os documentos dele. Amanhã já estou entrando em contato logo cedo com a unidade que era no Ibirapuera, né? E a médica dele, a especialidade é uma fisiatra. Os fisiatras, a especialidade médica é para recuperar, né, as pessoas que têm algumas lesões, desenvolvem essas limitações para estar reabilitando também. Então, o que acontece? Eu pedi para ele o histórico, e esse histórico, na verdade, fica preso lá na CD. Então, eu vou tentar agora, amanhã logo, entrar em contato
tentar diretamente com a médica para a gente estar vendo onde que parou. Ter esse raciocínio todo, ele mostrou alguns pedidos dos últimos exames que ela havia deixado com ele solicitado. E aí já estou com protocolo, etc. E aí vamos partir de novo. O raciocínio é esse, né? Então, conversando depois com a médica, com o linguajar aí dessa área mais científica, o que a gente vai tentar fazer é agilizar isso. Ver onde estamos e onde podemos chegar a partir de agora. E com tudo que já foi feito, e vamos para frente aí com a ajuda de todo mundo. Mas tem duas opções, certo? Pelo que eu entendi. Existe um tratamento, meio com um fisioterapeuta, como é que é o nome? Fisiatra. E tem uma cirurgia também. E segundo o que os médicos passaram para ele, que essa cirurgia iria praticar, pelo que que passaram, soltar a musculatura, certo? Os tendões, né? Para que ele pudesse então ter mais mobilidade. Claro, com a fisioterapia. Sempre aliado. Com todas as ferramentas que existem na fisioterapia para melhorar essa questão de comando, então, né? Então são dois caminhos. Sim. É um caminho só. Sim. Que se for junto com uma cirurgia, melhor ainda. É isso? Acreditamos que sim. Então vou estar aí pegando a equipe médica, contatando, colocando. Já contatei um neurocirurgião, aí já estou também com o telefone, e eu vou tentar fazer o quê? Agilizar esse caminho, esse processo, para a gente recomeçar. Tiver que fazer todos os exames que, inclusive, ela já havia pedido, ressonância magnética, coluna, etc. Ver todo esse aparato, para onde que nós paramos, e a partir de agora, vai ser a terapêutica cirúrgica, ou existe uma terapêutica farmacológica, ou seja, ou só fisioterapia, né? E o quanto que nós podemos melhorar, né? Que seria o prognóstico, né? Acredito que nós vamos ter aí novidades logo mais. E assim, a causa disso, existe uma causa? Já descobriu como é que é? Na época que quando me falaram, na última vez que eu estive lá, foi atrofiamento nos nervos. Atrofiamento de nervos. Isso. Você andava normal antes? Eu andava normal. Então isso normal. Aconteceu... Foi uma queda de skate, bati a lateral da costela. Tu caiu de skate? É. E bateu a costela onde? Nesse lateral aqui. Mas assim, em algum lugar? Bati na quina da calçada. Nossa, olha que loucura. Uma porrada na costela. Tanto que o diagnóstico lá, a causa tá trauma medular. Então, lesão medular, né? Eles põem LM ali. Mas como ele medular? Tá como medular? Eu sou leigo. Então. Sim. Eu acredito assim, nós temos vários graus de lesão. É por isso que eu prefiro, antes de me antecipar, né, pro pessoal, ter mais propriedade, que é o que eu até comentei no outro vídeo, buscar esse histórico, entender bem o raciocínio médico, assim, para ver o grau que tá e quais são os desfechos que nós temos hoje em 2021, com toda a modernidade que nós temos. Porque assim, pelo pouco que eu conheço da medicina, né, primeiro tem que achar a causa, para poder entender exato, o tratamento. Exato. Então, se ele já sabe, exato, você já sabe pelos exames o que é realmente que aconteceu. Tá o diagnóstico, né? Mas os exames estão guardados lá. Sim. Então, nós vamos tentar ver isso junto com o médico, né? Pra entender que grau que é. E como foi pra tu essa parada, assim? Na hora que você caiu, você já perdeu o movimento? Pior que eu não lembro de nada, porque eu tinha 3 anos. Ah, eu só lembro dos 6 pra cima. Tu era criança. Um face black, nada. Então você praticamente sua vida inteira foi nessa condição. Sim. Você já foi andou pior do que você anda agora? Eu andava de rastejando no chão. A partir dos 6 anos, aí eu fui poder me acostumar com a muleta, eu fui com andador. Aí o andador, forçando, eu fui com a muleta. Melhorou, né? Porque eu vi que tu ainda tem alguns movimentos. Sim. Né? Cara, olha só, mano. Primeiro a gente tem que fazer isso, tá fazendo o caminho que tá fazendo é certo. Né, procurar os médicos, entender o motivo, entender o porquê, diagnóstico, prognóstico, para a gente poder saber para onde isso vai caminhar, porque a partir daí a gente consegue pensar em quem pode ajudar. Exato, e quais instituições, porque de repente pela idade dele, ele de repente saiu talvez, eu não entendo, da ACD, de repente a gente consegue arcar com toda essa terapêutica e de repente ter um crédito com isso, fiscal ou alguma coisa, sim, a gente vai buscar. É isso aí, isso que eu ia falar. Se não acharmos nenhuma instituição,
a gente tenta se mobilizar para a gente mesmo achar uma equipe médica que compre pelo menos a ideia. E a gente custeia isso de alguma forma, a gente faz uma campanha, um evento beneficente só para arrecadar fundo para isso. E, mano, o fundamento é esse, é fazer você melhorar. Se Deus quiser. Não é? Porque tu, pelo que eu entendi, tu ama bodybuilding. Nossa, eu gosto demais. Eu gosto. Porque tu não ia estar aqui assim, essa hora malhando, à toa. Né? Teu sonho é subir em palco de fisiculturismo. Tu já subiu antes, né? Já, subi no Fitpira agora que passou. Só tem esse, no caso? Só tem um esse. Mas antes desse, você nunca tinha subido? Não, não, nunca. Então, quando tu subiu, tu se encontrou ali. Tu achou muito louco? Muito. Maneiro, né? Muito. Aí tu quer isso pra tua vida agora? Quero. Maneiro. Vamos caminhar pra tentar realizar esse sonho. Tu tem algum sonho na tua vida, a não ser esse de voltar a andar? Alguma outra eu coisa? Eu sei que é gigante, mas se Deus quiser, vou conquistar isso. É comprar uma casa no Canadá. No Canadá? Específico. É. Deus tá ouvindo, ouviu Deus? Ele quer no Canadá, tá? Por que Canadá? O que que tem lá? É uma cidade que eu sempre gostei, de pequenininho. Tu gosta de frio? Eu também gosto. Da Canadá é da hora. É. Maneiro. Nunca fui, mas eu espero que seja. Sim. Já tá manjando os inglês? Não. Aí como tem que começar também nisso. Não é só voltar a perna, não. Tem que voltar uns inglês. Não é playground, hot dog, PlayStation, não vai dar lá certo lá, não. Né? Então, mais uma coisa. Tu quer morar no Canadá? Sim. Vamos viabilizar também um curso de inglês pra tu. Amém. Obrigado. Fechou? Muito obrigado. Mais gorila. Queria agradecer também porque você fez eu vou comer batata doce com casca. Ah, não comia com casca antes. Então, pronto. Tá mais nutrido, então. É, se for pra ficar monstro, tem que comer com casca. Tira a casca, não. Eu vou fazer um shake pra você igual o shake que eu fiz pro Giga. Então. Derrabe e serragem. Tava fodido. Prepara o papel. Bom, rapaziada, vocês estão vendo aí a condição do amigo aqui. Um amante do fisiculturismo. Um cara, porra, puro pra caramba, que a gente vai tentar ajudar vocês aí que, por acaso, né, pode ter um seguidor nosso que, pô, meu pai é o dono da instituição X, da instituição tal, ou então meu tio, conheço alguém, se você puder ajudar a gente, manda mensagem no inbox aqui pra Growth, ou Giga, Léo, ou ele mesmo, Gorila, e manda mensagem pra gente, qualquer ajuda vai ser bem-vinda, valeu, rapaziada? Mas vamos ver o shape dele. Oi? Nós vamos analisar o shape dele agora. Precisa me humilhar. Vai correr antes. Ajudar em pré-conta, tô brincando, vai ser inspiração pra mim. Ah. Olha isso aí, ó. Tá e aí, ali. Como é que fica? Pô, é. Sinistro, né? Olha isso, cara. A cintura. Ele de casaquinho tava enganando, né? Eu falei pra você. É. A ombreira olha fibrando isso, tudo, ó. Na pele, cinturinha fina. Não, e tipo assim, aqui é incrível. Só batendo. E se tu quisesse sacanear ele e falar, pô, tá pulando treino de perna. Não tá, ele treina a perna. Treina a perna. Caralho, moleque, que porra de cintura é essa amarrada? Obrigado. Tem algum tipo de categoria na série especial? É, tem categorias ou é unificado? Unificado, cara. Faz aí mais musculoso. Mostra isso aí. Mostra essa potência. Cacete, brinca, que risca tudo aqui. Risca olha tudo. Isso, cara. Olha aí, deu toy de frontal, lateral, tudo marcando, fibrando, afundando. Aí, Gila, e aí, como é que fica isso? Sinistro. E aí que vai pra fora. Tenho certeza que vai pisar lá fora e o nome dele vai ser conhecido no mundo. Vai ser ovacionado no mundo. Porque se tu botar esse shape aí, mostrando o que tu passou pra ter esse shape. É. Inspiração, mano. Parabéns. Muito obrigado. Obrigado, mano. Obrigado. Não, eu que agradeço. É eu que agradeço. Valeu mesmo, cara. Obrigado. Papo reto, cara. Pode chorar, tranquilo. Eu quero te agradecer por isso aqui, mano. Tá? Isso que você tá fazendo pro seu corpo vai iluminar muitas pessoas, cara. Porque qualquer pessoa que agora tá ali do outro lado da tela pensando, porra, não vou porque tô sem dinheiro. Porra, não vou porque minha mãe não deixa. Não vou porque não comi o que queria comer hoje. Ah, não vou porque não tenho o carro que eu quero. Quando olhar pra tu, vai falar, não, eu vou. Tá? Deus tá te usando pra mudar a mente de muitas pessoas, tá? Obrigado por isso, irmão. Obrigado. Aí, eu também tô passando um negocinho esquisito. Também passei um probleminha aí. Vou ficar um tempinho fudido. A pele tá toda zoada aqui também. Dor do cacete. Tá passando por baixo. Que shape, meus amigos. Que shape.
por favor, se alguém puder ajudar, manda uma mensagem, vamos fortalecer o amigo que... Pô... Corta o coração.